Muito bem. Quem acompanha meu canal sabe que eu estava conversando com o Diogo Machado, do Recarga Clube, para conseguir um desconto para o pessoal de TDT. Então, são equipamentos muito caros, mas ele mesmo assim conseguiu um desconto. Eu vou tentar mostrar como é que funciona, porque se eu entrar como Recarga Clube com BR, eu não vou conseguir acessar o desconto. Vai ficar ruim no fechamento. Vocês podem ver aqui à direita que eu já criei uma conta, já loguei, o carrinho está zerado. Então vamos aqui escolher a XL 750 do meu sonho. Está aqui adicionar o carrinho. Então vocês veem o preço, 11.100, tá? Tá adicionado ao carrinho. Vamos ao checkout. Bom, aqui à esquerda, vocês podem ver que tá, ele tirou os dados, etc., para não aparecer aqui no filme. Graças a Deus, senão eu ia receber um bocado de visita. Então, olhem aqui no campo à direita. Em vez de aplicar o código de desconto, quem entrou já com aquele link que eu vou deixar no final, na descrição do vídeo, quem entrar direto com o link, já está aqui colocado, tá vendo? Mergulhão. Já foi aplicado o desconto. Aqui, ó, R$ 333 de desconto, cai para 10.700, tá? Então, o pessoal do TDT acessa pelo link que eu vou deixar na descrição deste canal e vai conseguir esse desconto com o Recarga Clube. Boa sorte a todos. Então, Recarga Clube é mais um parceiro TDT. Meu amigo Mergulhão, é um prazer estar aqui no seu canal e eu vou explicar agora como é que faz a aplicação do cupom de desconto no nosso site. Isso aqui é o nosso site, recargaclub.com.br. Tem várias informações aqui sobre os produtos, como é que funcionam os procedimentos. E agora eu vou explicar como que aplica o desconto. Depois que vocês fizerem um cadastro de vocês no site, vocês vão adicionar o produto ao carrinho. Na sequência, clicar em ver o carrinho. E agora a gente vai para a tela de checkout, onde a gente vai colocar as informações de entrega e do pagamento. Antes de efetuar o pagamento, tem uma parte lá que tem um nome, código de desconto. Aí vocês vão digitar mergulhão, sem tio, pessoal. Pronto. Clica em aplicar. E automaticamente ele vai aplicar os 3% de desconto. É isso aí, pessoal. Valeu.